Um homem foi preso em flagrante depois de agredir a ex-esposa na cidade de Teixeira, no sertão do estado. Teixeira. Ontem à noite, imagens feitas por celular mostram o momento da agressão. Ele dá um tapa no rosto da vítima, que cai no chão. Esse homem é o economista José Robson Nunes. Segundo o delegado Clenaldo Queiroz, o homem disse na delegacia que foi até a casa da ex-esposa buscar uma motocicleta e começou uma discussão. Ele tomou o celular da vítima e depois a agrediu. José Robson foi indiciado na Lei Maria da Penha por violência doméstica. Pagou fiança de 10 mil reais e vai responder em liberdade. A vítima fez exame de corpo de delito e passa bem.